Pessoal do canal, tudo bem? Bom, já arrumei minha cama, né? Vou tomar um banho agora. Vou tentar arrumar um pouco esse lado do meu guarda-roupa. Filha, tô gravando. Tô gravando aqui, tá bom? Vou tentar arrumar esse lado aqui. Porque, gente, eu comprei esse guarda-roupa, lembra que eu falei pra vocês? Mas eu acabei me arrependendo, porque é muito pequeno. Eu queria um guarda-roupa pequeno, porém esse é muito pequeno. Eu tô quase comprando outro maior e dando esse pra Stephanie, doando o dela, não sei o que eu faço. Sei que é muito pequeno para aquilo que eu preciso. Tanto é que eu ainda não consegui esvaziar o meu guarda-roupa velho, que eu quero me livrar para poder começar ali a minha reforma, fazer minha sala, tudo bonitinho, né? Não consegui ainda, porque tem coisas lá dentro. Eu já doei um monte de coisa, doei um monte de tapetes, né? Pra minha sogra aí, que ela agradece. Pra poder tentar me livrar do máximo de coisas, né? Mas a gente precisa de um espaço, né? Então tá difícil com esse guarda-roupinha aqui. Não tá dando, mas vamos ver o que eu faço. Aí aqui desse lado, eu deixei só essas coisinhas, porque eu fui jogando. Deixei a mochila... É coisas que vou pegando assim usando, né? Mas eu precisaria pelo menos aqui usar para guardar um lençol, né? Uma coberta, uma coisa assim, né? Do dia a dia, mas não cabe mesmo, é muito pequeno. Eu tentei arrumar as coisas aqui. Isso aqui são as bagunças. Isso aqui são os coldres, gente, ó. Isso aqui é velho, esse aqui é mais novo que eu ganhei do Rubens. Olha que bonito esse. Esse foi o Rubens que me deu. Esse tá novinho. Aí eu tô tentando guardar o máximo de coisa que dá desse lado. Até eu decidir o que eu vou fazer. Se eu vou comprar outro guarda-roupa. Meus planos seria ter... Meus planos, né? A minha vontade seria ter um closet aqui. Um quarto a mais, um quartinho a mais... Pra que a gente pudesse guardar, por exemplo, as coisas do dia, né, pessoal? Tapete, coisa de cama, roupa, tivesse um espaço maior só pra isso, pra nem ter guarda-roupa, sabe? Eu acho que seria o ideal, né? Não sei, quem sabe futuramente fazer um espaço desse, né, pra guardar as minhas coisas, bolsa, no geral, né, gente? Pra não ficar aquele monte de coisa no quarto, sabe? Vamos ver. Aí aqui eu tô guardando as minhas roupas, assim. De treino. Olha essa calça que legal. Eu amo essa calça, muito legal. Então, tô deixando aqui. Só que eu vou separar e guardar junto com as roupas normais, né? Um livro aqui. Minha orelhinha de bicho. Vou arrumar rapidinho que eu tenho que tomar banho. Tomar meu banho. Depois fazer... Isso aqui é uma cinta para as costas, ó, quando for fazer musculação, para não doer as costas. É muito boa essa cinta aqui. Eu deixei os bonés aqui. Tem outra calça, né? Da academia de polícia. Isso aqui é muito legal, é toda preta. Eu amo essas calças, são muito boas. Então, eu também vou deixar junto com as calças, fica mais fácil. Deixar junto. Minhas camisetas lá da escola, né? Que é tudo preto. São todas pretas. Então, vou guardar junto também. Isso aqui
aqui, só vou lavando e colocando aqui. Usa, lava, usa, lava. Acho que eu só tenho duas. Essa aqui é de usar lá. Eu só tenho duas, toda preta. Essa aqui a gente usa lá, né? Pra não andar na rua com essa camiseta, né? Pra dar na cara, né? Então essa aqui usa lá. Essa aqui também. Essa aqui é de manga curta. Essa aqui também vai guardar junto ali. Vou tentar abrir um espacinho aqui, que tá difícil. Só que eu tenho os meus roupões, né? Ó, tem um monte de roupão. Quando tá frio, aqui em São Paulo faz muito frio, né? Pra usar isso aqui é muito legal. A roupinha da Júlia aqui. Aqui tem mais roupão. Vou tentar arrumar o máximo que dá. Bom, esvaziei só um espaço ali. Eu vou ter que deixar minha mochila e os meus podres ali em cima, não tem jeito. As roupas eu vou guardar junto com a minha roupa mesmo. Então aqui tem que deixar meu material, né? Não tem espaço, né, Ju? Mas pelo menos tá arrumado, né? Aqui tem mais. Aí, agora eu vou tomar um banho. Rapidinho, ainda não fui tomar banho. Tô dobrando umas roupas aqui. E eu achei essa camisola que era da minha mãe, né? Minha mãe falecida, que tinha dado pra mim há muitos anos. E eu guardo, né? Vou guardar até morrer. Olha que coisa linda. Isso aqui é de um pano que eu nunca vi. Ela é antiga mesmo. Essa camisola é antiga. Olha só. Coisinha mais fofa. Só que ela é transparente, é tipo pra usar. Tipo um hobbyzinho, mas acho que é uma camisolinha. Uma camisola mesmo, ó. Ela é meio transparente. Senão eu ia mostrar pra vocês como que fica no corpo. Fica bonita, né? É tipo essas camisolas antigas, sabe? Acho que não tem nem data aqui. Não tem data. 100% poliamida. Ó. Isso aqui é uma relíquia da minha mãe. Vou guardar para sempre, né? Pro resto da minha vida. Isso aqui eu não vou doar jamais. Algumas coisinhas, poucas coisas dela eu fiquei para mim, sabe? Então eu quero guardar. Essa aqui ela tinha me dado. Então eu vou guardar. Essa blusinha aqui também foi ela que me deu. A blusinha aqui, ó. Uma gracinha essa blusinha. Apesar que eu engordei, não sei se servir, serve, mas. Essa daqui também ela é transparente, fica bem bonita. Ó. Ganhei da minha mãe. Também vou guardar. E tem mais que eu ganhei dela. Essa daqui de ursinho. Essa daqui, ó. Uma camisolinha de manga. Também tem uns ursinhos bonitinho. Vou guardar também para sempre. Tem essa blusa de pijama, também foi ela que me deu. É uma blusa de pijama essa. Tem as bolinhas, ó. Por isso que eu gosto tanto de pijama, essas coisas, sabe? Porque ela sempre me dava. Ela usava e me dava, perguntava se eu queria ou ela ganhava muito das patroas dela, como eu falei, minha mãe era doméstica, né? E a gente adorava quando ela trazia roupa, né, que ela ganhava dos patrões, era muito bom. Vou guardar.
gente tem que guardar as lembranças, né, gente? Aqui dentro e aquilo que a gente puder guardar também, ó, pra pegar e ficar lembrando. Chega, senão eu vou chorar. Boa tarde, crianças. Boa tarde, crianças. Boa tarde, criança. Boa tarde, criança. Ô, criancinha, boa tarde. Olha, gente, tem uma carroça aqui no meu quintal. Que incrível, né? Só falta um cavalo pra andar. Né, filho? Né, meus amores? Quem tá aqui, ó. Olha, gente, apareceu uma carroça aqui no meu quintal, ó. Gente do céu. Olha quem tá aqui. Valente chegou. Boa tarde, pessoal. Tudo bem com vocês? Ai, peraí, vou subir aqui. Então, vocês querem morar isolado? Fui tomar banho, gente. Minha bomba queimou. Aí, o que eu tive que fazer? Tomar banho com um balde e a canequinha, né? Aí, peguei, esquentei um pouquinho d'água, coloquei no balde. Tomei banho, uma canequinha para cada parte do corpo. E consegui, ó. Sou tão econômica que consegui até lavar o cabelo. É isso aí. Daqui a pouco a gente tem água de novo. Enquanto isso, eu tô passeando aqui, ó. Passeando com as crianças. Aqui na floresta. Isso aí, boa tarde para vocês, gente. Olha lá. Fazer um passeio aqui com eles. Aí tá passeando, né, filho? Aqui, filho, ó. Tio, vem aqui, ó. Pra cá, vem. Vem. Por aqui, ó, filho, ó. Tio, é aqui. Ó, sobe. Tá com medo de subir na floresta? Vamos. Vamos, filhinha. Sobe, minha filha. Isso. Olha, gente, o sol tá indo embora. Vai, meu amor. Chegou mais alguém. Chegou mais alguém. Tô com fone de ouvido, não tô escutando nada que eu tô falando. Vamos? Vamos! É isso! Opa! Passear! Pra dentro do mato! Eles adoram, gente, passear por aqui, ó. Esse matinho. Escutei um barulho, era a Vitória. Que susto! Que susto, Vitória! Pra quem perguntou dela, ela tá melhor já. Tá magra ainda, né? O médico falou que é normal ela ficar assim, né? Já acabou o tratamento dela. E a gente tá dando vitamina pra ver se ela come. Mas ela voltou a comer, né? A gente trocou a ração dela. Ela tá comendo. Aos pouquinho ela vai comer. Antes ela não tava comendo nada, né? Ai, peraí. Agora ela tá comendo. Bom, pessoal, hoje eu ia gravar pra vocês alguma coisa bem legal, mas nem deu, né? Eu comecei a arrumar o guarda-roupa, aí fui achando mais um monte de roupa,
que tava. Gente, eu fui andando e eu vim parar aqui no meio do mato. Ainda bem que os cachorros estão comigo. Aí eu achei um monte de roupa, aí eu tirei um pouco pra dar pras minhas cunhadas. Tá uma barulheira. Hoje os vizinhos estão em casa. Aí eu separei umas roupas e levei. Tá vendo isso comigo? Ó, a mulher dos cachorros. Bonito. Então, gente, aí fui separar as roupas, arrumar um pouquinho. Acabou que eu nem consegui ir gravar alguma coisa legal. E aí minha bomba pifou de novo. Que uma das coisas ruins de morar assim, né? Que a gente não tem água encanada, a gente tem água do poço, graças a Deus. Só que aí quando, por exemplo, acaba a luz, ou quando a bomba estraga, e eu arrumei a bomba esses dias, hein? Aí a gente fica sem água, né? E eu fui tomar banho, tomei banho de balde. Só esquentei um pouquinho a água. E com um balde eu consegui tomar banho, lavar o cabelo. Porque eu tomo banho muito rápido, né? Meu banho sempre é rapidinho, eu tomo banho frio também. Então eu consegui tomar banho e lavar o cabelo. Agora o Rubens arrumou a bomba já. Não sei o que seria de mim se não fosse o Rubens na minha vida. Olha, gente, quanta coisinha. Quanta pinha aqui. Eu vou fazer um monte de coisa de decoração de Natal. Bonito. Vou fazer algumas coisas de decoração de Natal. Eu vou vir pegar a pinha aqui. Tem muita. Tá cheio aqui. Então é isso, gente. Ai, socorro, peraí. A Julie tem que andar na cordinha, senão ela foge. Ela sai correndo pra longe. Ai, deixa eu sentar aqui um pouco. Sentar aqui, filho? Aqui, ó, vamos sentar? Ai. Agora eles vêm pra cima de mim. Não, filho, não. Acabei de tomar banho. Você... Sai daqui. Vai. Daqui a pouco eu tenho que tomar outro banho. Mas agora eu vou tomar de chuveiro. Então, gente, teve algumas. Onde eles estão? Algumas pessoas se preocupam comigo, né? Perguntaram como é que tá a questão da minha depressão, como é que eu tô, se eu tô melhor. Algumas mandam mensagem, fica preocupada, né, comigo quando eu dou uma sumida. Mas é porque tá corrido mesmo pra mim. E aí não tem muita coisa legal pra gravar pra vocês sempre, né? Então, eu queria que vocês soubessem que tá tudo bem, minha depressão tá controlada, né? Eu não sei se eu falei com vocês, mas o meu tipo de depressão é um tipo de depressão que eu sempre vou viver com essa depressão. Eu tenho que aprender, né? Estou aprendendo a conviver com a minha depressão, porque eu sempre tive, né? Então é um tipo de depressão que não é de fase, sabe? Que vem e passa, não. Eu vou ter que conviver pro resto da minha vida com isso. Só que hoje em dia eu sei lidar com as fases ruins, que não são nada legais, e eu sei sair dessas fases, sabe? Eu sei sair, é aquela coisa de cair e levantar. Então hoje em dia eu consigo lidar melhor. Depois da morte da minha mãe, eu caí profundamente mesmo. E foi difícil para eu me recuperar e entender o que eu estava passando, né? Então, hoje em dia, depois de muitos exames, muitos médicos, muito tratamento, muito remédio, né? Hoje em dia eu tô muito bem mesmo, depois da fase que eu passei. Então, hoje eu entendo, né? Eu entendo que eu preciso de alguns mecanismos para que eu leve a vida, porque a vida, ela é assim, a gente vai viver momentos difíceis, vai viver momentos mais fáceis, momentos bons, e a gente tem que saber lidar. E quem tem um problema como eu tenho, pior ainda, né? Eu preciso aprender a lidar, né?
para que eu não vive dependente de remédio. Eu não quero ser dependente de remédio. Eu já passei da minha cota de remédio. Eu não quero mais. Então eu preciso entender e lidar, né? Saber lidar. E assim, a vida é assim. Ela é feita de momentos que a gente tem que saber sair, né? E criar coisas, criar situações para que a gente sinta-se bem em viver. Para que a gente queira viver, a gente precisa ter com o que lidar. Então, a mente da pessoa que tem depressão igual eu, né? Ela é uma mente assim que eu preciso o tempo todo ter alguma coisa para eu lidar. Se eu ficar com a minha mente vazia, eu vou afundar. Então, eu preciso estar com alguma coisa. Eu preciso ter algo no futuro, sabe? Eu preciso ter o que, que eu vou fazer amanhã, o que, que eu vou fazer ano que vem. Eu preciso ter isso. Eu sei que o futuro não pertence a gente, mas o meu cérebro trabalha assim. Eu preciso ter com o que lidar. Eu preciso ter problemas para resolver, sabe? Aí eu quero viver, eu quero estar viva. E é isso. Qualquer dia, se vocês quiserem, eu converso mais sobre isso. Mas basicamente é assim. Eu estou vivendo um dia após o outro. Esse ano aconteceu muitas coisas boas para mim que eu estava esperando que acontecesse. Apesar de ser um ano difícil, mas para mim foi um ano bom. E a gente aprende dia após dia, né? Tudo que eu faço hoje em dia é em prol da minha saúde, para que eu esteja aqui, sabe? Para que eu esteja com a minha família, porque eles precisam de mim. Eu não posso abandonar o barco agora e, né? Não dá, eu não posso ter esse luxo de abandonar tudo, não. Então eu tô aqui. E vocês estão aí comigo. O que eu puder explicar, conversar com vocês de como melhorar algumas situações dentro dessa questão de saúde mental, eu estou aqui para falar sobre isso, porque eu passei passos, né? Passo por isso, então eu acho que é legal poder ajudar vocês também, né? De alguma forma. Deixa eu tentar levantar. Ai. Então é isso. A vida, ela é feita desses momentos que a gente precisa ter que lidar com as coisas. E é isso que faz a gente estar tá por aqui, né? Os outros já foram, agora eu vou com a Júlia. Tá lá. Posso que é o Rubens que veio atrás de mim. Deixa eu ir lá. Então é isso, gente. Obrigada por estarem aí comigo. E meu canal é isso, né? Um pouquinho da minha vida, um pouquinho das coisas que eu faço, um pouquinho dos meus bichinhos, e aos poucos eu vou trazendo coisas legais pra gente, né? Porque esse canal é nosso, faz parte da minha vida aí. E é isso, gente. Obrigado por tudo. E comentem aí o que vocês querem que eu grave mais. Eu só não gravei pegando limão, porque eu acho que não tem limão. Mas se tiver limão, eu vou vir com a Stephanie amanhã. Vou ver se tem limão ali pra gente pegar. Fiquem com Deus. Deus abençoe. E vamos levando a vida. Se você tá num momento difícil agora, saiba que vai passar. Isso daí vai passar. Respira fundo. Fé em Deus, né? Se aproxime das pessoas boas, que vão te trazer coisas boas, tá? Coisas boas. E siga a vida. Levanta, sacode a poeira. Que a gente tá aqui pra isso, pra enfrentar as coisas. E eu tô aqui pra isso, pra enfrentar o que tiver que enfrentar pela minha família, pelas pessoas que gostam de mim, né? Vamos, filha. Vamos levando, gente. O meu cabelo já bagunçou tudo. Não reparem. Um beijo, então. A gente se vê no próximo vídeo. Tchau!